Fala, rapaziada do Esporte Clube 27, seja muito bem-vindo aqui ao nosso novo projeto, né? É o começo do nosso podcast, esse projeto que começou no começo do ano, mais ou menos, com o nosso Instagram. E a gente vendo o crescimento do canal, a gente decidiu cair nesse novo projeto que é o podcast, né? Eu tô, assim, muito feliz com esse começo, porque a gente tá recebendo um cara aqui incrível, um craque de bola, um cara que tem uma história no futebol, não só no futebol capixaba, mas no futebol mundial. E eu queria primeiramente agradecer a galera que está com a gente, os nossos patrocinadores, né? A PVS Proteção Veicular, a Spider VIP, a Falcão Burg, a Seja Respire e a Life Strong, que está com a gente aqui no nosso podcast, dando uma força para a gente. Então, na descrição a gente vai deixar todos os contatos para vocês, inclusive a PVS Proteção Veicular, para você que quer fazer a sua proteção, você vai estar pagando a sua adesão com 27% de desconto. Então na descrição vai ter tudo que você precisa para entrar em contato e fazer a sua proteção, beleza? Então nós vamos aqui dar início ao nosso podcast. E é engraçado que eu falei com ele e na hora ele topou. Ele falou assim, não, vamos embora, pô, vamos fazer. E aqui na gravação aconteceu muitas situações, mas graças a Deus a gente chegou aqui. E eu queria agradecer ao Edinho pela atenção, né, desde já, pelo esforço também que fez para estar tá aqui com a gente. Então, Edinho, prazer te receber. E como eu te falei, é o pontapé inicial. Coloca aquele garoto que vai estrear no profissional. O coração tá, mas muito obrigado pela sua atenção e por você estar aqui. Ah, o prazer é todo meu, a satisfação. E é um privilégio participar do primeiro, então. Não tenho dúvida disso, que o gosto e a responsabilidade ela é grande, mas ao mesmo tempo também dando parabéns pela iniciativa e que, acima de tudo, que Deus possa estar à frente desse projeto, com a permissão do Senhor e com a dedicação de vocês, que isso venha, como diz a gente na gíria do futebol, venha explodir, venha estourar e vocês possam alcançar com muito trabalho o objetivo de vocês. É, a ideia no começo foi, cara, foi assim, falar do futebol em geral, mas principalmente futebol capixaba. E trazer na resenha nossa que a gente fala, né? Caras que fizeram a diferença, né? Que fizeram e que fazem a diferença, na verdade, no futebol capixaba. Então, assim, começar por toda a galera que eu falei, pô, o Edinho vai lá, o Edinho vai começar com a gente lá. Toda a galera, pô, o Edinho é muito, muito gente boa. E é um craque, né? Todo mundo falou assim, pô, você vai começar muito bem até. E, cara, quando a gente tava falando ali antes de começar, eu queria saber primeiro, assim, como foi seu começo, né? Como que foi, assim, o Edinho começar a jogar bola? Foi com a escolinha? Como é que foi esse começo seu? Cara, assim, eu falo com muito orgulho quando... São poucas pessoas que me perguntam detalhadamente, como tudo começou. Começou com 5 para 6 anos, numa escolinha de bairro, com o nome de Free Macau. Com dois treinadores, que um era Misael, o outro era G. E ali eu passei por 5 anos jogando a Copa Gazetinha Nacional e o Campeonato Cariaciquense de 5-7, 7-8. Antigamente 8, tinha 9, essas. 9, tinha essas categorias, uhum. 10-11. Aí que, ali que começou tudo. Todo sábado a gente estava ali de manhã jogando bola e foi se deslanchando aos 11 para 12 anos, onde despertou o primeiro interesse no Viana, que era treinado por Jeca, que aí através dali eu fui para Fundão fazer uma Copa Nacional, que veio também times de fora, de outros estados. E através dali me destaquei e apareceu o Estrela do Norte, que foi o primeiro clube, entre aspas, profissional, que eu fui com 12 anos jogar em Cachoeira do Itapemirim. Aí dali a coisa só foi deslanchando. Do Estrela fui parar em Araxá, do Araxá fui parar no Atlético Paranaense. Quando eu cheguei no Atlético Paranaense, aí eu comecei a acreditar no sonho. Uhum. Porque muitas das vezes a gente querer ser jogador, ou querer ser cantor, o sonho que cada um tem, chega um momento que você não acredita, mas tem uma hora que você chega e olha assim, estrutura, condições que está te oferecendo, e você começa a falar assim, peraí, eu acho que agora o negócio tem possibilidade de evoluir, de acontecer. Quando eu cheguei no Atlético Paranaense, eu falei assim... É aqui. Sensacional, fenomenal. Só preciso jogar. É, até curioso que eu passo de vez em quando ali na FMACA, eu vejo que no campo não existe mais. Então, assim, qual são as lembranças de garoto ali, jogando ali na FMACA? O que passa na sua mente, a primeira imagem que vem desse começo seu ali na FMACA?
O primeiro ponto, que quando eu olho, que eu percebo que não existe mais um campo de futebol, é que ali é onde tudo começou. Ali foi os primeiros chutes que eu dei na bola, o qual eu ouvia muitas pessoas falar que eu tinha um futuro brilhante pela frente. Apesar de não ainda ter a convicção e de acreditar naquilo. E hoje, vira e mexe, eu tô na pizzaria em frente ali, número 1. E é comendo uma pizza e falando pros meus filhos, falo assim, ó, o papai começou ali. Mas ali aonde, pai? Não tem campo. Mais. Eu falo, hoje não existe mais. Mas aqui esse campo já foi cenário de muitas competições, de muitos jogos importantes, o qual o papai apareceu para sair com um cenário maior. Mas é lamentável. Não sei qual o motivo, mas assim, hoje, pelo menos ali na minha região, que é Porto Belo, Cariacica, Campo Verde, Santo Antônio, Bubu, igual o Frimacal não existe mais. Eu acho que o Olaria existe, o Santo Antônio existe, o Nova América existe. Então, espero que isso não possa acabar, para que essa geração que vem agora, elas tenham também ter um interesse. Apesar de hoje em dia, a tecnologia está tirando o interesse de muitas adolescentes. Mas que possa existir ainda muitos campos de futebol que, através da bola, eu sou uma experiência viva disso e eu posso contar com muita convicção e certeza. Primeiramente, o que Deus e a bola me proporcionou foi uma coisa assim, inexplicável, fora do normal. E eu lembro assim, de quando eu comecei, né? Eu lembro de alguns Marcelo da Erte. Eu lembro que eu saía de Cariacica para lá para a Erte para treinar. E você falou alguns professores, treinadores que você teve. Cara, a importância que eu acredito que esses caras têm no desenvolvimento de ser humano mesmo. Porque, igual você falou, tem várias comunidades em volta e às vezes não tem tanta oportunidade mais de escolinhas e tal, e esse próprio interesse do garoto ter uma oportunidade de ser alguém na vida, não ser um atleta profissional com carreira igual você teve, ou muitos têm, mas de saber que tem um caminho ali, um caminho que você pode trilhar de sucesso, lógico, pagando o preço que precisa pagar. Mas sabendo a importância desses caras no crescimento da região, na verdade, né? E é fundamental. É fundamental porque o futebol em si, além dele ter me proporcionado assim, ser um atleta, que na verdade ele não me proporcionou nem ser profissional. Me proporcionou eu me tornar um atleta de futebol. Não só jogador de futebol, certo? Né? E o homem. Então, assim, muitas das vezes eu falo, tem coisas que o futebol me ensinou que eu não aprendi na escola, dentro da sala de aula. Então, assim, eu sou muito grato a Deus e ao futebol e aos professores que eu encontrei pela minha trajetória. Que muitos tiveram muita paciência de me ensinar o que é ser um atleta, o que é ser um jogador, o que é ser um profissional de futebol e o que é ser um ser humano. Sim. Então, assim, foi muito trabalhado todos os aspectos. Então, hoje em dia, se isso é trabalhado, eu tenho que dar parabéns quem está à frente, porque você está ali não é só para treinar e ensinar um menino a chutar uma bola, a correr atrás dela, e sim ensinar que se ele não conseguir aquele objetivo de se tornar um jogador, que ele possa se tornar um bom ser humano, para viver na comunidade, para viver em sociedade com todos. E graças a Deus isso eu aprendi e acredito eu que bem. Esses caras fazem parte desse aprendizado. Fazem parte desse aprendizado, não tenha dúvida disso. Eu posso citar nomes aqui que eu acho que alguns deles tem ano que eu não vejo. Misael é um, que vou falar mais de 5 anos. O G, o menino lá de Viana, que eu esqueci o nome dele, acho que é Jeca. Jeca. Se eu tiver errado, acho que é Jeca. E tem também o Darcy, que é um cara que era da minha rua também, que é o Dico. O sonho dele é que eu fosse zagueiro. Nossa. Que ele falava que eu tinha uma visão de jogo muito boa. Que desperdício. Aquela coisa toda, batia bem na bola. Mas enfim, mas fez parte também do meu crescimento. Né, isso, do meu crescimento, amadurecimento, aquela coisa. Não, você consegue, você tem qualidade para isso, basta você querer. Então são pessoas sensacionais que passaram na minha vida, nesse período de criança. Criança é sonhador, mas ela não é convicta que ela vai realizar aquele sonho. E essas pessoas sempre davam um copo de energia, incentivo para poder falar, não, você tem que acreditar que a coisa vai acontecer. E graças a Deus aconteceu. E essa sua trajetória da escolinha ali, até antes de você virar profissional, você teve muita dificuldade de ir para os treinos, de ter uma condição,
de treino e tal? Porque tem muita gente que tem dificuldade, às vezes não tem um dinheiro da passagem para ir e se vira como pode. Você teve essas dificuldades aí, como é que foi isso? Eu sempre gostei de treinar e para mim era uma alegria. Eu estudava de manhã e treinava à tarde. Eu lembro como se fosse hoje. O ônibus passa. Aí eu fui Macau, chamei a atenção da Desportiva com o treinador Jonas. Na época era o Jonas Gaguinho. Na época eu não acredito que é vivo até hoje. Uhum. Tem um bom tempo que eu não vejo também. Curió. Isso. Só que a minha categoria era do Jonas. E quando eu cheguei na Desportiva, eu não tinha dinheiro pra treinar. Os meus pais, às vezes, tinham condição, dava passagem. Quando não tinha, ia aí. Então, quando eu cheguei na Desportiva, eu falei, ó, eu preciso, no mínimo, que vocês me dêem a passagem. Aí era o Vale Transporte. Vale Transporte 1,75. Isso, era dois. É, um vai e um vem. Almoçava, ia treinar. Quando voltava, até chegar em casa, não dava para comer nada, que só tinha um Vale Transporte. Então chegava em casa naquela larica danada. Mas a experiência que eu tenho boa da época desportiva é que, às vezes, eles esqueciam ou não tinha também um Vale Transporte para dar e eu ficava pensando, e agora? Aí ia no pai, às vezes tinha, às vezes não tinha. Quando não tinha, eu tinha que me aventurar. Era o tal de passar debaixo da roleta. É. Mas era ligeiro. Quando eu entrava no 11, quando eu pisava no meio do degrau, eu já estava no meio do 11. Quando o trocador olhava, eu já tinha passado debaixo da roleta. Mas, consequentemente, sempre naquele mesmo horário, e sempre pegava o mesmo cobrador, o trocador. Aí tinha vezes que ele botava o pé na frente, aí não dava para passar. Chegava, batia, descia no ponto seguinte. Aham. E ficava sem treinar porque não tinha passagem. Mas não foi isso também que fez eu desistir. Uhum. E eu já passei por coisas na vida, assim, de pegar treinador, que falar que no time dele eu não jogo, que eu não sou bom de bola e tal, mas eu tenho um contrato com o clube, o presidente gosta de mim, o diretor gosta de mim, e me segurando no clube lá. Até. São coisas que fazem parte, né? Faz parte da vida. Eu não desisti devido a uma crítica, uhum, até mesmo do meu comandante naquele momento. Ele é o treinador, ele fala o que ele acha, o que ele quer. Agora, se ele tá certo ou não, só eu posso mostrar e provar para ele. Eu não discuto, eu não brigo, eu trabalho. E continuei treinando, trabalhando, e treinadores que me criticaram no início, teve períodos que pediam minha contratação nos clubes que eles estavam. É porque, na verdade, às vezes é engraçado que a gente comenta muito isso, mas às vezes o não, ele vai paralisa, na verdade, muitas pessoas e jogadores também. O cara chega no eu vou te falar, eu passei mais ou menos umas 4 ou 5 peneiras fora daqui do Espírito Santo. Chegar, de bater e voltar, de falar assim, cara, e agora? Vou parar? Não, você continuar fazendo seu trabalho até que eu consegui sair e consegui jogar em alguns clubes no Rio, em São Paulo. Só que, é o que você falou, o não é pra você, cara, eu tenho que melhorar alguma coisa para mostrar que eu posso fazer aquilo que tá falando que eu não posso. Então, assim, muitos jogadores, às vezes, desistem de às vezes, tentar. E eu acho que muitos comentam assim, pô, esse cara na várzea, pô, esse cara joga pra caramba. Pô, esse fulano, pô, é melhor que aquele profissional. Só que esse fulano não quis pagar o preço para chegar a ser profissional, né? Exatamente. Eu tenho uma experiência muito, assim, viva na minha memória. Eu fui campeão sub-20... em Minas, no Araxá. Só que eu tinha 16 anos. E eu já tava no sub-20, jogando de titular. Mas você já era profissional? Já tinha. Não tinha assinado carteira profissional. Não, assinei no Atlético Paranaense com 16,5 para 17. E ali foi feita uma seleção do campeonato, o qual foi selecionado 40 jogadores. Uhum. Sub-20, com essas idades, 16, 17, 18, até 20 anos. Viajamos para Curitiba. Um mês no CT do Caju. Eu, com 3 dias, eu já estava aprovado. Só que eu gostava muito, quando eu ia participar dessas avaliações, eu gostava sempre de entrar depois. É porque eu precisava ver o jogo. Olhar. Eu precisava olhar. Sei. Aí eu sabia a posição que eu iria entrar. Exemplo, eu comecei muito. Eu era segundo volante. Né? Eu era aquele perto do caça-craque. O cara roubava e eu já estava pertinho. Agora entrega para quem sabe o que vai fazer. E eu ficava observando de fora como que jogava aquele outro volante naquela posição minha, que eu ia entrar. Exemplo, vou entrar no lugar daquele, no lugar daquele. Então eu já tinha assim, o que que ele faz? Ele faz isso, ele faz aquilo, ele faz isso, ele faz aquilo. Eu gostava muito de ver assim, eu amava disputar posição com um meio de campo que só jogava pertinho. Por quê? Eu entrava e fazia diferença. A minha bola longa ela é sensacional. Virada de jogo, trocar de direção. E quem faz a curta
Para ele ter essa qualidade da longa, ele, muitas das vezes ele não tem confiança. Então ele prefere a curta. É mais fácil, né? É mais fácil ele fazer a curta do que ele fazer a longa. E eu, graças a Deus, eu já vinha para a curta. Quando ele pensava que era curta, aí entrava a longa. E a longa chama atenção. Porque passe de 60 metros, 70 metros, não é para qualquer um. Cara, e esse passe seu, você já fazia desde a época da escolinha? Desde garoto. Eu modéstia à parte, assim... É um talento, né? Para bater na bola, é um talento. Eu já, desde pequeno. Desde 4, 5 anos. Eu ia pro campo, meus irmãos jogavam amador e tal, e antes de começar o jogo ali, eles jogavam para mim, eu, direita, esquerda, e os amigos deles, da idade deles, falavam, quem é esse cabeçudinho, rapaz? E tal, aquela coisa. Não, é meu irmão, mais novo, isso aqui. Para bater na bola desse jeito. Quantos assim tem? Ah, tem 5 anos, 6 anos. Tá falando sério? Olha esse... Olha a batida dele na bola, é diferente. Então, assim, eu usava aquilo que Deus me deu de dom e de eu dom. Procurando aperfeiçoar no dia a dia dos treinamentos. O que que aquele não tem? Eu não tenho nada contra ele. Só que eu preciso fazer diferente. Igual, eu saio de um Araxá, expressão pequena, e vou para o Atlético Paranaense, uma das melhores estruturas do Brasil. Se eu chegar igual os que já estão lá, eu não vou ficar. Eu tenho que ter, no mínimo... 50 a 70% de diferença dos que estão lá já. Isso aí. Então, se lá tem 100, eu tenho que chegar a 150, 170. Para quem tá lá me observando, me avaliando, falar assim: é não diferente. Tem como, é diferente. Tem que... Não tem um aqui que faz isso. A bola longa dele é bola. É diferente. É de qualidade, é diferente. Isso então, isso chama atenção. Posicionamento. Naquela época lá, não tinha muito isso, mas hoje, não vejo muito também. Mas quem faz, eu consigo observar. Jogador que joga com a bola e o que joga sem a bola. Muitos gostam da bola. Mas muitas vezes o sem a bola, quando ele ocupa um espaço vazio, quando ele sai do espaço vazio pro companheiro dele entrar naquele espaço, então assim, isso é inteligência de jogar sem a bola. Você tá jogando da mesma forma. Mas sem quem a olha bola. Fala assim, ó, o passe que aquele cara deu. Nossa, o passe dele foi fenomenal. Mas aquela região tinha um cara que fez uma movimentação isso sem aí. Bola. Pra abrir teve, espaço pro... Teve que abrir um espaço ali. Então, assim, eu procurava muito isso. Ocupar o espaço no momento certo. Eu nunca fui um roubador de bola quando eu jogava segundo volante. Mas eu era um ocupador de espaço. Eu nem precisava, que, né? Que evitava. Igual, a bola vai passar aqui. Se eu tô aqui, o cara não posso tocar ali, porque ele tá ali. Então eu ocupava os espaços no momento certo, na hora certa. Mas você não via. Eu roubar a bola igual o Casemiro, igual a maioria desses volantes que tem por aí, é Kanté, né? Kanté do Chelsea. Eu não roubava a bola igual esses caras, mas eu posicionava. Eu era verdadeiramente, vamos botar aí, um cross hoje. Você pega o cross do Real Madrid, ele faz três curtas, a outra dele você pode ter certeza que é 50, 60 metros. Ele vai virar o jogo. E é telegueado, né? O cara nem se mexe. E ele não vai nem olhar pro lado de lá, porque ele já sabe quem o companheiro dele vai estar lá, porque isso é treinado. Aí o cara tem confiança, bate bem na bola. Tem qualidade, bola boa, campo bom. Eu costumava dizer para os caras, falar assim, aqui a gente chuta essas bolas secas, um cocão. Vamos pegar agora uma Champions League, vamos pegar uma pênalti Nike. Ela vai, ela tem que ter qualidade. Só que bater na bola não é para qualquer um. E é uma coisa que você falou... Você não nasce assim, né? Você falou algo muito interessante que é que tem que andar junto. É o talento e a força de vontade de você se aperfeiçoar. É isso aí. Porque você pode ter o talento, a guria de 5 anos, tem um talento. Só que é o que você falou, se você não se buscar fisicamente, taticamente, outras situações, porque lá atrás, de repente, né, sei lá, 20 anos atrás, 15 anos atrás, o cara jogava, igual você falando, o cara jogava, às vezes, sem a bola, o cara não tinha tanta obrigação assim, taticamente. Mas de uns anos para cá, isso mudou muito. Então, às vezes, o cara que tem muito talento não consegue... mostrar o talento, porque fisicamente também ele não tá legal, né? Então, igual, pô, eu vejo você tá com 39? 39. Pô, você bem fisicamente demais. Você não faz, às vezes, o que você fazia 5, 6 anos atrás, fato. Que é algo normal, que faz parte da carreira do atleta, mesmo que você se cuida muito, é uma coisa normal, só que hoje você... Eu fui eu vi o jogo do Vitória, eu vi que o seu posicionamento, ele tá bem diferente. Não sei se... Se foi o treinador que chegou, que mudou, ou antes você já estava assim, cara, quando eu comecei com o Marcelinho no começo da temporada, eu era um meio de ligação. Então o bate e volta ele era mais constante. Quando chegou o César, eu já fui para falso 9. Então já não tinha mais bate e volta. Sim. Tinha só flutuação.
Eu não sou um centroavante de, um ficar, lá, nove, esse, né? De ficar lá dentro da área. Eu estou dentro da área no momento certo, na hora certa. Uhum. Mas eu jogo nas costas dos volantes, eu dou uma saidinha do zagueiro e venho para buscar a bola no meio. Então, assim, o desgaste ele é menor. Então, assim, é se adaptar às funções. Sim. E eu sempre chegava nos lugares assim, eu sabia que uma coisa eu tinha de bom, e muito bom. Que era a minha batida na bola. Uhum. Aí as minhas preocupações eram qual? Agora eu sei que isso eu tô bem demais. Agora eu tenho que melhorar o meu posicionamento. Eu tenho que ser um cara que eu tenho que ajudar na marcação. Eu tenho que ser um cara que eu oriento e tal. Pô, mas então, você com 16 anos tinha esse, eu já tinha. Tinha. Essa eu visão era... com 39. Não, eu vou ser assim, muito sincero pra você. Cara, eu era um cara... Era não, eu sou. Mas eu tô falando não era, da época de moleque. Eu já sabia o que eu queria. Se eu ia conseguir aquilo, fato, não sei. Mas eu procurava ser diferente. Eu falei assim, não, eu consigo fazer. Eu treinei tanto, automaticamente, quando tá uma situação, clareia para a direita, todo mundo vai bloquear. Porque sabe que a minha carreira toda eu sempre finalizei bem de fora da área. O cara já espera você. Então vem para fechar a direita. Eu puxo para a esquerda e a finalização sai com mais qualidade ainda. Então isso muitas vezes ficou automático na minha mente. Puxa para a direita, mas não vai bater. Eu só vou ameaçar e vou puxar para a esquerda. Eu vou fazer uma jogada longa, vou fazer com a perna esquerda, porque todos vão esperar com a direita. Então, assim, é você tentar surpreender o adversário. E talvez hoje eu não veja muito isso. Uhum. Garotos que utilizam as duas pernas. Posso ser sincero? Acho que nem no Campeonato Brasileiro Série A eu vejo você um jogador de meio de campo que utiliza... Vou citar, as duas estão bem, né? Eu vou citar dois. Arrascaeta. Três. Everton Ribeiro. E o menino do Palmeiras, que tá... O Veiga. Todos craque, todos fenomenais. Não tô falando de qualidade, mas o Veiga não utiliza a perna direita. O Everton não utiliza a perna direita. O Arrascaeta não utiliza a perna esquerda. E são craques, né? Você imagina se esses caras tivessem 50% da qualidade na perna esquerda deles, igual a direita. Fora do normal. Fenômeno. Esses caras estão brigando pra Europa, é time grande, é pra ser melhor do mundo. Então, por isso que era a minha preocupação. Eu falei assim... Ser craque com a perna ou ser craque com as duas? Porque é onde cair, a qualidade é a mesma. Isso chama a atenção de quem tá te avaliando, quem tá te avaliando. Quem é esse cara aí? Que tá batendo na bola do jeito. Você tem um recurso, de um, né, jeito para lá, de um jeito para cá, e o cara não. Que confiança é essa? Não toca pertinho, tá... toca perto, agora ele faz a longa, agora faz a longa e vem aperta aqui. É, hoje é. Hoje é difícil, né? É difícil. A gente vê craque sim, porém, 10, canhoto. Às vezes a gente fala assim, a galera acha que às vezes, que nada, mas cara, a gente é da mesma geração que a gente estava conversando sobre isso. Se a gente pegar aí uma geração de 97 até 2010, vamos botar aí esse período, cara, era muito cara diferente que tinha no futebol. Cito mundial. Dois, se você... Rigoberto e Eduardo. Não. Você já viu esses caras jogar? Eu joguei com os dois, pô. O Rigo até, ele já tá intimado a vir aqui. Rigoberto batendo na bola, Eduardo batendo na bola, sim. E era uma época que eu era molecão. Não, você tava falando aí... Então não tem isso, e eu comecei a lembrar porque eu joguei com o Rigo. E o lateral direito era aquela bola que o Rigo pegava lá na lateral esquerda. E, é a fatiada de hoje. E já metia lá na ponta direita para você jogar. Então, você falando, eu falei assim, cara, eu ia falar isso. Você tem muito o estilo de jogo do Rigo. Assim, cara, algumas características diferentes. Eu aprendi a bater na bola com ele. Eu nasci com dom. Aperfeiçoou com ele. Assistindo. Porque assim, eu sou um tipo do cara que até hoje, até os 39, primeiro, eu tô aprendendo até hoje. Uhum. Todos os treinadores que passam, que trabalham comigo, igual o Rodrigo César, é mais novo do que eu. Mas eu tô aprendendo com ele. É porque eu tenho a mente aberta pra abrir. Aprender. E aprender. Você mudou a posição, então você está aprendendo. É, né? Seja uma coisinha pequena ou outra, mas tem coisa que eu tô absorvendo. Eu tô absorvendo dele, claro, que vai ser bom para mim. Tanto como jogador, como também pessoa. Uhum. Eu via Rigoberto jogar. Rigoberto não tomava distância para bater na bola. Falava assim, mas como é que ele pode ter essa força? E muitas vezes não é força, é o jeito. É o jeito de bater. Eu tenho gols que eu fiz aí de 30, 40 metros fora... onde eu joguei, que você também vê a bola tá colada no meu pé. Eu só faço a alavanca para trás e solto o peso da perna, mas é a forma que você pega na bola. Aí sai aquele canhão, sai aquele limão e muita gente não entende. Então, e vendo Du conduzir a bola em velocidade, quebrando a direção e finalizar de fora da área, não cheguei a ver igual ainda. Então, assim, são pessoas que você tem que ver e você tem que absorver coisas boas dali. E os dois, não tenha dúvida que
Claro que eu tirei muita coisa. E o Eduardo, é engraçado que nos campos aqui, a bola não sai um metro. Ela é meio metro. Meio metro. Parece que tem cola no bico da esteira, a condução de bola. Laxo para um lado, laxo para o outro. Era impressionante, Eduardo. Faz muito tempo até que eu não vejo o Eduardo chamar ele para estar aqui. Pode chamar ele, pode chamar Riga. Esses caras estão trabalhando, mas eles tiram um tempinho e vêm. Não, o Riga já está me devendo já. São pessoas fenomenais que foram excelentes profissionais. Em 2008 você estava aqui? Ou você 2008, tava fora? Não, estava fora. Eu saí em 2006. Você chegou a ver o gol de falta que eu coloquei do... Que a gente colocou no Instagram do Rio. Que o cara... Rio Branco e Eduardo? Vi. Não presenciei. Rio Branco Esportivo, Rio Branco Esportivo. Não tava no estádio. Tava fora, mas eu assisti esse gol aí já um milhão de vezes. É fenômeno. Tentei fazer um daquele jeito ali, não consegui ainda não. Quem sabe, mas tô com essa possibilidade. Tô jogando ainda, tá quem jogando sabe. Ainda ela, tem... E eu quero naquela posição mesmo. Vamos ver se ela vai. Se eu conseguir. Se eu conseguir, a gente faz um. Tem que fazer. Duas filmagens, 2008 e 2022, um gol daquele ali. Mas são pessoas e foram profissionais sensacionais. São amigo pessoal, né? A ideia, igual eu falei no começo, a ideia é trazer esses caras para aquilo que eu acho que eles merecem, sabe? Daquilo que eles entregaram pro futebol brasileiro, lógico, mas principalmente para gente. E a geração de hoje também não acompanhou essas rapaziadas. Não viu esses caras jogar. Eles nem conhecem. Nós estamos falando aqui Rigo, estamos falando Eduardo, mas você pode falar aí Carlos Rosa, Aguinaldo, Morelato, Beto, Damião. Volante, Damião... Betinho, Índio. Marcelo Cabeção, Rodrigo Cruz. Tem muita gente boa. Não, se a gente for ficar falando o nome dessa geração aí, Didinho zagueiro, Stefinho lateral direito, Andrezinho. Carlinho, Andrezinho, Faioli. Chiesa. Ainda vamos ficar aqui até amanhã falando. Então, assim, foi uma geração que essa geração de hoje. Só se botar pra assistir vídeo, mas se você fala assim, mas era bom, os caras eram fenomenais. Cara, fora do normal. Na verdade, a gente tava falando de geração de 97 a 2010, mas se a gente pegar uma geração pra trás do futebol capixaba, só tinha time massa, cara. Só tinha time que você fala assim, pô, tem 10 times no campeonato, os 10 times do campeonato, eles têm chance de ser campeão. Vamos brigar pra ser campeão. Isso não aí, é? Essa época era incrível, cara. Concordo com você plenamente. Então, assim, China. Morelato. China me ensinou um fundamento básico no Cachoeiro, eu com 16 para 17 anos. Pede apoio. Você tem que ter o apoio para você. Quanto mais perto da bola o pé de apoio tiver, a bola vai direcionada, não vai subir. Se você afastar o pé de apoio, seu corpo deita, a tendência... Às vezes a gente vê o cara, né? De frente pro gol, o cara deita o corpo, acabava, você vê que é... Acabava o treino no Cachoeiro, o time do Cachoeiro era... Fábio Vigo, Valério, Didim, Stefinha, Carlos, Dirley, goleiro, Joãozinho, Carlos André, Marcão, volante, jogou no Serra, Samarone, e eu naquele grupo ali, só que eu molecão. Aprendendo. Isso. Né? Acabava o treino, China botava 10 bolas na entrada da área e falava assim, pode chutar. Saía só foguete, mas eu não acertava o gol, as bolas subiam tudo. Depois ele botava 10 lá, ele acertava as 10 no gol, ele... Força você já tem. Você precisa. Jeito você já tem. Sua bola já vai sair forte. Acerta o seu pé de apoio para você poder acertar o gol. Aí a responsabilidade agora é do goleiro. Isso aí. Depois, quando eu peguei o pé de apoio. Aí, se você for olhar aí na internet, aí tem uns golzinhos de 40, 50 metros aí que a gente. É tudo, é o pé de apoio, é o jeito, cara. E, cara, é engraçado. Você tá falando que você aproveitou uma época dos caras que tinham o talento, tinha a forma de fazer. E você aproveitou esses caras o máximo possível. Você falou do Rio, falou do Eduardo, falou do Chino agora. Cara, então, assim, por que que essa garotada hoje, tipo assim, não valoriza esse... Igual você. Você tá no Vitória ali, cara. O cara que tá jogando do seu lado ali, o cara que é meia, o cara que é cabeça de área, o cara que joga no meio. Pô, o cara tem que sugar você o máximo possível. O cara tem que saber que, cara, eu tô jogando com o Edinho, eu tô jogando com um cara que tem talento, o cara que pagou um preço pra chegar onde ele chegou hoje. E o cara tem a me oferecer muita coisa. O que eu pude sugar desses nomes que eu citei pra você, eu suguei. E pode ter certeza que muita coisa boa. Que eu levei pra minha vida profissional e vida pessoal. Eu tenho uma experiência com o Emerson. Emerson é um volantezinho que tava no Vila Velense. Veio no Vitória ano passado. Eu tava lá. E foi no Atlético Mineiro. E agora ele tá na Desportiva, é um lemãozinho. Ele é novo, acho que é 2001, 2002. Quando ele chegou no Vitória, ele acabava o treino e ficava assim, você bate na bola. Aí pegava ele no final do treino, ele gosta muito da bola longa.
Só que ele batia de uma forma que a bola viajava muito. Então, quanto mais a bola viajar, mais lenta ela vai. Dá tempo do cara... Acho. Dá tempo da marcação chegar. Eu falei, meio da bola e não precisa botar força, é jeito. Todo treino ele batia 5, 6. 50, 60 metros. Aí ficava aquelas bolas viajando, viajando. Eu falei, não, não é assim. Aí quando eu botava lá assim, não dava 2, 3 segundos, a bola já estava no outro lado já, bola rápida de 2 metros, coisa e tal. E com o futebol ele, mas a sua bola vai muito rápido. Eu falei, a sua também pode ir. Basta você pegar no local certo e acertar o seu pé de apoio. Seu pé de apoio está longe, ela vai subir. Não deu um mês. Fez um jogo Copa Verde, Vitória Brasiliense. Atlético Mineiro foi e levou ele. Ficou um ano no Atlético Mineiro. Me mandou uns 4 vídeos falando, aí, paizão. Aí começou a chamar de paizão. Uhum. Aí, paizão, olha esse lançamento, bola longa aí pro menino fazer o gol. Ele é volante. Uhum. A bola, ele foi, saída de bola, ele foi na zaga, o zagueiro deu nele, ele girou, ele viu uma bola. Tum. Tum. Bola 2 metros, 3 metros, rápida por cima do zagueiro, minha saiu na cara do gol, gol. Falei, aprendeu direitinho, hein? Agora segue essa daí por sua carreira que faz a diferença. Olha da onde você botou o cara na cara do gol. E nós estamos falando de 60 metros, cara. Não é pra qualquer um. Se a sua bola viaja, igual tava viajando, logo quando você chegou no Vitória, o zagueiro afasta e dá tempo de chegar. Agora, quando ela viaja rápido, quando ele pensa, ela já passou. Já e o cara tá de frente e vai parar dentro do gol. Então, assim, são aprendizados que foi. Eu fico feliz porque ele percebeu que precisava melhorar. Tirar a viagem da bola e colocá-la mais rápida. E ele fez. E tem muitos outros que estão ali que de vez em quando eu pego e falo. Só que também passou gerações ali no Vitória, igual. Eu falo Vitória porque eu tô mais tempo no Vitória. Uhum. Passou gerações ali que quando eu chamava pra falar, não, mas eu bato do meu jeito, coisa e tal, eu acho que é o certo, sei o quê. Fica com o seu jeito. Vai chegar uma hora que você vai ter que aprender. Igual eu treino muito falta. O Dodô treina falta comigo. A minha bola é rápida. A do Dodô eu sei que não é rápida. Então, pra mim tentar explicar pra ele botar um pouco a bola dele mais rápida, eu tenho que saber. Eu não posso chegar pra ele e pedir pra ele fazer saber assim. Saber falar e... Entendeu? Ele tem que começar a pegar um macete, como é que é, pede apoio, coisa e tal. Hoje a bola do Dodô já tá ficando mais rápida. É porque também ele tá achando interessante a bola rápida. Ele sabe que pode surpreender o goleiro. Então é um menino de 21 anos, 22, que tá falando com um que vai fazer 40 e que tem vários gols de bola parada, uhum, e ele quer aprender e ele tá com a mente aberta. Essa é a diferença. Igual, eu tô com 39, mas eu tenho a mente aberta para aprender até hoje. E se a pessoa quer, ela vai aprender. Ela pode demorar, mas vai aprender. E ele tem uma carreira brilhante pela frente, o Dodô. Mas ter esse... É que eu falei isso. É porque a gente dá bola assim, a gente sabe, né? Que eu acho que de um tempo para cá, a molecada, vamos dizer assim, não todos, né? Não, né, generalizar. Mas parece que eles perderam muito esse respeito que às vezes a gente tinha lá atrás. De falar assim, pô, o cara é o Edinho, cara. Pô, o cara é o Rigo. Pô, o cara... Pô, Edinho, pô, tô precisando evoluir isso aqui, cara. Eu não quero bater igual, mas eu quero chegar ao nível que você bate. Como que você faz? Ter essa humildade de falar assim, talvez, pô, tem que respeitar esse cara talvez que chegou... Talvez eu possa até falar assim, a minha opinião, eu acho que é a falta de comprometimento. O que eu quero dizer? Quando eu era convidado pra vir completar um treino com um profissional, pra mim, querido ali... Já era... Meu amigo... A Vitória... Falei, rapaz, o treinador do profissional vai estar olhando. Tenho que fazer algo que o cara fala assim, quantos anos você tem? É você, não sei o quê. Eu tenho que despertar interesse. Sim. E Deus foi tão bom na minha vida que os profissionais que vinham falar comigo, Deus só colocou as pessoas boas, certo? Só vinha pra me ensinar. Ó, melhora nisso. Você tá bem nisso. E eu só pegava as coisas boas, falava, eu preciso melhorar. Hoje, talvez a falta de comprometimento de um adolescente é porque ele tá pensando assim, eu tenho 15 anos. Eu já sei jogar bola. Tem tempo, às vezes, também. Eu já sei chutar uma bola. Muitas vezes jogar futebol não é só chutar bola, não é só dizer jogar. Você tem que ser diferente. Então, aí talvez ele não quer aprender. Uhum. A gente tira a prova, sabe como? De repente a gente vai aí num... Vamos lá, Desportiva, Rio Branco e Vitória. Considerado, uhum, Serra, considerado os maiores da capital. Fala time, uhum, da capital, questão nem de ser maior. Acompanha um treinamento. Vamos lá que fica 1h40, 2 horas de treino. Quando o treinador apitar que acabou, conta 5 pra mim, que vai ficar lá e vai fazer um trabalho extra. Você falou muito ainda. Extra. Cinco. O trabalho extra que eu falo é o aperfeiçoamento. Gosta de bater pênalti? Vai lá, filho, bate 5.
Ah, mas 5 é pouco por dia. Talvez você tá com a perna pesada, bate só 5, amanhã mais 5. Mais 5, se você juntar na semana, vai dar mais de 50 pênaltis. Isso aí. Você vai confiante pra poder fazer a penalidade quando tiver. Uhum. Pô, eu tenho um lateral sensacional, vai no fundo toda hora, mas não sabe cruzar. Você precisa de quê, filho? Vai lá, bota 10 bolas no fundo, cruza. Não precisa nem ter o cara lá de referência pra você, levanta a bola. Eu treinava falta, sabe como? Barreira, colete. Acertou barreira, colete. Não tinha goleiro. Os goleiros falavam assim, não, já tá cansado. Pode ir, você não vai atrapalhar aquilo que eu quero aprender, que eu quero aperfeiçoar. Botava o colete 1 metro do ângulo. Tenho que derrubar esse colete, que se eu derrubar o colete, eu sei que tá bem cobrada e o goleiro vai ter que ir lá tirar. Então você tá entendendo? Não, eu sabia disso. Agora os meninos de hoje, eles pensam que já sabem tudo. Eles não querem fazer esse extrazinho pra poder aumentar e evoluir o seu nível. Esse é o problema maior. Eu já sei. Não, eu ouvi falar que na época eu joguei na Cabo Friense, o treinador ele fez um você falou, sem goleiro, sem ninguém. Simplesmente botou uma estaca, né? Duas estacas num certo lugar dentro da área, entre o goleiro e o zagueiro. Ele falou assim, eu quero que você acerte a bola aqui. Tinha 6 bolas. Cruza, eu quero que você acerte a bola aqui. Cruza a bola aqui. Porque eu quero, quando você cruzar aqui, eu vou ter meu atacante para entrar aqui. Eu vou pedir o meu atacante para fazer esse movimento. Isso aí. Mas é isso que eu tô te falando. Você chegava na linha de fundo, você já sabia onde você ia cruzar. E ele lá já sabia. O treinador falou que o cruzamento dele é aqui, eu vou chegar lá. Aí as coisas acontecem. Aí quem tá fora e não sabe, fala assim, igual, um exemplo. O ano passado eu fui artilheiro com 8 gols. Desses 8, 3 foi de falta. Aí quando eu fiz o terceiro gol de falta, a imprensa aí falou assim, mas qual o segredo de 3 gols? De falta, coisa e tal, eu falei, trabalho. Treinar. Vai lá no Vitória que você vai ver. 30, 40, 30, 40. 30, só ver o 40, resultado, né? Mas... entendeu? Aí quando entra a bola lá, aí fala assim, muito bem cobrada. Claro, mas eu treino pra caramba, com todo respeito ao adversário, mas eu treino. De repente no jogo. Esse ano eu não fiz nenhum de falta. Você tá entendendo? Mas não só por isso eu deixei de treinar. Tô treinando da mesma forma. Só que por um motivo ou outro, às vezes você não vai fazer gol de falta. Sim. Né? Às vezes você vai fazer, então eu não posso deixar de acreditar no potencial e bola parada está decidindo muito o jogo hoje. Então, essa é a diferença da geração antiga para essa que está vindo agora. Que essa que está vindo agora já acha que já sabe tudo. Não precisa treinar mais. Treino lá uma hora e meia, treinador apitou, tá banho, bom, tá ótimo. E acabou, vai para casa. Pega o celular, pega o celularzinho, Instagram. Vai embora, é isso aí. Vai embora. Cara, e aí, vamos partir agora, vira profissional. No Atlético Paranaense, você falou? É isso, me né? Profissionalizei lá. Só não cheguei a jogar, mas o profissional foi lá. Tá, dali você partiu pra... Aí dali eu voltei, não fiquei muito tempo lá, fiquei quase 2 anos, aí voltei. Aí foi onde eu peguei China, no Cachoeiro. Uhum. Joguei no Estrela Profissional, no Jaguaré. Seu começo profissional foi aqui? Foi. O primeiro profissional foi no Cachoeiro, com China. E aí depois, a primeira experiência fora do país, como é que aconteceu 19 anos. Isso? Pra onde foi? Como é que aconteceu? Foi pra Portugal. Gil Vicente, Portugal. De Portugal. Edmilson Ratinho, de Colatina, que me levou. Uhum. Só que aí, no caso, eu tinha contrato com o Cachoeiro, fui emprestado pro CTE Colatina, fui campeão do primeiro turno lá no CTE, uhum. E depois eu fui pra Portugal a primeira vez, foi com Edmilson. E essa mudança de país, assim, como é que foi essa mudança pra você, em questão de... Acontece na alimentação, mudança de áreas, como é que aconteceu isso? A questão da língua alimentação, até que eu não encontrei muita dificuldade, não. Eu encontrei muita dificuldade na velocidade do que eu era futebol lá. Uhum. Porque eu era um jogador muito assim, eu não tinha, eu nunca, na verdade, eu nunca fui um jogador rápido. Com as pernas, né? Uhum. Então, eu trabalhava muito o meu cérebro. Eu falei assim, eu tenho que pensar 3 opções antes da bola chegar em mim. Porque eu preciso... ser diferente disso dele, não posso ter só uma não. Uhum. E era muito rápido, muito choque, apesar de eu sempre ter um porte físico bom, mas era muito rápido. Eu era um jogador que eu gostava muito de pensar, dominar, olhar, e lá não me proporcionou não isso. Tinha tempo, né? Mas eu também troquei a chave logo, falei, aqui não... Tem que acelerar. Aqui se eu puder um toque, 2 toques, e eu vim aprender isso muito em Portugal. Eu te perguntei isso, que eu vi uma resenha do Vampeta. Eu gosto de ver muito do Vampeta assim, ele fala muita coisa engraçada, mas tem muita coisa da bola que acontece, uhum. Né? Ele falou que ele sai do Vitória, se não me engano, vai pro PSV. E aí no treino, o intérprete fala assim, ó, o treinador pediu pra você ir no vermelho e só tocar a bola pro vermelho. Ele, pô, só isso? Ele falou, não, só isso. Não, tem certeza? Ele, só isso, pô. Ele fala, cara, quando começou o 2 toques,
A bola vinha na canela. A bola vinha rápido na canela e ele sentiu essa mudança de treinamento daqui para lá. Então tem essa diferença mesmo, tem, né? Tem. É muito dinâmico. Eu aprendi, não era que eu não sabia, mas eu não utilizava muito. Uhum. Eu sempre jogava com 3-4 toques, porque como você tem muito espaço... Você tem o tempo de pensar. Você ajeita e olha, vou meter a bola lá. E você procura a melhor posição do corpo, da bola e mete. Só que Portugal não tinha, era no máximo 1-2 toques. Você dominou, os caras já chegavam. Quando eu peguei também, aí eu fiz a diferença. Eu aprendi a jogar com um toque muito em Portugal. Porque você já tinha a precisão do passe, já tinha a precisão do lançamento, você só não tinha aquela velocidade que precisava. Eu sou, mas logo quando eu cheguei nesse lugar, eu era muito de fazer assim, ó, antes da bola vir. Uhum. Eu tinha que saber onde estava meu adversário, por onde que ele vinha me pressionar. Eu aprendi muito sair com um toque. Pegava bem na bola, então só dava um tapa pro lado, já fazia uma tabela. E eu utilizo isso até hoje. Uhum. Só que eu percebo que hoje, aqui no futebol capixaba, existe alguns jogadores que jogam comigo que ainda não raciocina um toque. Uhum. O que eu quero te dizer? Às vezes a bola vem desenhada para mim, eu já tô com o meu consciente assim, é um toque. Só que ele não tá esperando que eu vou dar um toque, ele acha que eu vou dominar. Aí quando eu dou um toque, ele não tá esperando. Uhum. Aí quando o consciente dele fala assim, ele vai dar um toque agora. Mas só que aí eu já fiz a leitura com o adversário, já não vai me pressionar mais, porque eu já dei um toque. Ele já vai querer adivinhar. Aí é onde eu piso na bola. Aí ele... Tem que ter essa sintonia. Tem que ter essa sintonia. Mas só que isso aí é pra poucos. Sim. Você tem que adaptar. Igual eu cheguei lá, os caras passavam por cima, que eu queria dominar. Falei, peraí, pra mim jogar aqui vai ter que ser assim. Então quando eu comecei a fazer 1-2, 1-2, eu entrei no bolo. Uhum. Entendeu? Então você são coisas saber. Que você tem que se adaptar muito e é rápido. Aqui, tem que ser. Não tem como. Não adianta o treinador vir falar, tentar te ajudar. Isso tem que ser de você. Começa a olhar os caras. Os caras vêm mesmo forte. Vêm forte. Então eu vou dar um toque e vou sair. Campo bom, bola boa, vou dar um toque e vou sair. Na hora que você der 3 assim, o cara vai tentar adivinhar. Na quarta ele já vai querer jogar o corpo um toque. Aí você pisa. Aí você ganha 2 metros, 3 metros. E pra quem tem visão, 1 metro, 2 metros é o suficiente pra você poder fazer a diferença. É outra, o cara que pensa antes, né? Tem... Isso aí. Você falou coisa de gramado. Eu joguei aqui e a gente vê... Eu não sei se eu tô falando besteira. Mas o Kleber Andrade hoje é o melhor campo que tem? No estado? No estado. Com certeza. O melhor que tem. Você acha que os caras têm essa dificuldade de treinar, de jogar em alguns ou na maioria dos estádios no Espírito Santo? E aí, ir jogar no Kleber Andrade, sentir essa diferença de velocidade de bola, de campo, de gramado, de visão de jogo? Sente. Eu vejo, eu Sente. Vendo o jogo, você nota que os caras, tipo assim, demora pra entrar naquele... Né? Primeiro que o Kleber Andrade, o jogo fica rápido. O campo é tão reto e a grama é tão baixa e os caras molham. Acabou. Jogo europeu. É a mesma coisa o jogo na Europa. É jogo rápido, é bola rápida. Se você der um passe 1 metro na frente do companheiro, ele não vai pegar. Bola que você dá... Ela vai correr demais, ele não vai... Agora, se você der com força mais em cima, segue o jogo. Uhum. E muitas das vezes, alguns jogadores do estado não percebem isso. Jogar no Salvador Costa é uma coisa. Jogar no Olímpio Rocha lá do Águia Branca lá do Real Noroeste é uma coisa. Jogamos em Pinheiro sábado. Totalmente diferente. E você jogar no Kleber Andrade, dimensões, visibilidade, o gramado. Uhum. É totalmente diferente. Então, é outra coisa. O jogador tem que. Tem que pensar como o Edinho pensava com 16 anos. Isso, né? No Vitória. Quando tem jogo. Não vou falar nem treino, mas quando tem jogo no Vitória, eu já espero um passe ruim. Que é o passe ruim? Não é que o meu companheiro me deu um passe ruim, não. É bola chegar em você, ela vai com chegar, dificuldade. Ela vai chegar pipocando. Então eu tenho que saber. No Clebão eu não vou pensar assim. Eu não posso pensar que o passe dele ela vai quicar. Eu tenho que pensar assim. Ela vai vir com mais rápida. Ela vai e ser que mais. O que eu vou fazer isso quando ela aí, chegar? Ela vai ser mais veloz. Agora, quicar ela não vai, não. Entendeu? Uhum. Agora eu penso isso. Agora aí é de cada a um. A maioria isso eu acho que não é de pensa. Cada um. Acho que não Acredito pensa. Que não. É só você olhar os rendimentos. Vitória mesmo. Afinal. Nós pegamos o Estrela no Salvador Costa, 4-2, depois 2-0. Lá no Sumaré, que também é um pouco bom, 4-1. Aí depois nós pegamos o Real Noroeste. Tudo bem, é uma final. Só que nós fomos pro Clebão. O jogo ficou muito rápido. Teve
passes errados porque tocou muito na frente e a bola saiu. Uhum. Talvez se a gente joga com eles no Salvador Costa... Seria outro jogo. Poderia ter sido outro resultado, uhum, entendeu? Com certeza. Mas são coisas que nós estamos... Fazem parte, né, do fazem futebol, parte, capixaba, é, infelizmente. É virar a chave rapidinho e saber o que tem para você. Uhum. É esse campo. Então, eu tenho que me adaptar. Eu falo com os caras direto, eu falo assim, aproveita os 90 minutos. O que é aproveitar? Só vai ficar na lembrança, só vai ficar na história. Igual, todos os jogos que eu fiz na minha carreira, vou longe, ó, o último jogo sábado, passou. Foi 90 minutos que não vai voltar mais. Agora, tá na minha mente. Eu lembro dos lances, coisa e tal, vou te contar a história, como é que foi o gol, como é que sei o quê, como é que foi a vitória, mas não vai voltar atrás. Então, aquilo que a gente tem pra fazer, aproveita naqueles 90. Que passar ali, os outros 90, já é outro time, já é outra história. E saber, assim, eu tenho uma coisa que aconteceu. Você conhece o Juninho? Juninho que joga futebol de areia. Juninho. Esqueci, a gente jogou junto no Duque de Caxias. Um branquinho. Ele é até amigo do Juan, parceiro do Juan. O Juninho Bebê não? De Guarapari não? De Guarapari? Juninho Bebê, ele mesmo. A gente jogou junto no Duque de Caxias. E quando ele chegou, eu já tava, que a gente tinha subido da Série C pra Série B do brasileiro. E ele chegou pro Carioca. E aí, é o que você falou da oportunidade. Às vezes o cara que tá. Porque tá no Vitória, vamos dar um exemplo. O cara tá no banco. O cara, pô, o Edinho vai jogar. O Edinho tá jogando, não vou jogar nunca. O cara pensa assim. O Juninho, ele chegou. Quando ele foi pra Bulgária. Quando ele saiu do país. A gente jogou um jogo do Carioca. E teve um amistoso no campo do Olaria. Não lembro contra. Acho que foi contra o Olaria mesmo. E aí a gente foi. Fez um amistoso, cara. O Juninho entrou jogando. Eu tava jogando. O Juninho foi. Arrebentou com o treino. Ele arrebentou com o treino. Um treino normal, de um dia depois do jogo, ele nem tava jogando e poderia estar aqui, não tô jogando mesmo, não tô nem aí. Mas, cara, o Juninho destruiu aquele dia, tinha um cara empresário na arquibancada vendo. O cara quer esse atacante aí. O cara que tava jogando titular do Carioca, não treinou, lógico, que não era. Tinha jogado. E o Juninho, o cara que tava ali no banco ali. O reserva dele treinou e. E saiu, teve a oportunidade de sair. Mas eu bato muito na tecla, eu falo assim... Ele não sabe quando a oportunidade vai aparecer. Toda vez que a gente entra em campo, faça o seu melhor. Primeiro, que é o que você gosta. Segundo, que é a sua imagem. Terceiro, você tem que honrar a agremiação que você está defendendo. Uhum. E quarto, meu amigo, sempre vai ter um olho. Isso nem aí. Que esteja escondido, mas vai estar olhando. Isso pode aí. Ter certeza. E é isso aí. Ó. Ele estava na reserva, um treino... Normal, entre normal, aspas, pra gente, assim... O qual os titulares nem ali estavam... O banguzinho praticamente, que ia o banguzinho jogar. Que foi treinar, o cara acabou saindo do país devido a um treinamento que ele fez bem, entendeu? Então, é porque às vezes, assim, o que eu acho, Rio Branco e Serra agora teve, e eu vi até uns amigos meus postando assim, cara, coitado do futebol capixaba, porque não tinha... O público, infelizmente, não é o público que a gente queria ver no futebol capixaba. Mas, cara... O cara entrou, você falou, honrar todas as coisas, honrar o nome, a agremiação e saber, cara, aqui é minha vida, 90 minutos e vai que tem um cara vendo, tem alguém vendo. Treino você pode se poupar, jogo não. Jogo não, isso aí. Essa é a diferença. Entendeu? Botou pra jogar, não... Vai, que seja 90 minutos, que seja um, que seja finalzinho. Eu já tive jogo que eu entrei, toquei na bola duas vezes, acabou o jogo. E eu já tive jogo que eu entrei de titular, joguei 3 minutos, me machuquei e saí. Agora o Real Madrid, o Rodrigo, pô. Aí. Entrou com, sei lá, fez o gol aos 43 do empate, virou aos 46, 48, sei lá. Mas é o que eu tô te falando, acredita. Eu tenho quantos minutos? O treinador botou 7. Você pode ficar puto com ele. Porra, fica depois, né? Filha do caramba, 7 minutos, fica meu depois. Jogão desse daqui aí, 7 minutos, é que Deus fala assim, é o que eu preparei pra você. Isso aí. Vai lá. Oportunidade, né? E fez a diferença, né? Fez, não, tá fazendo a diferença. E se não é aqueles 2 golzinhos, era eliminado o Real Madrid. Ele levou pra prorrogação, depois o mesmo foi e fez o terceiro. Isso aí. Não tinha a oportunidade de chegar na final. Às vezes a gente não precisa nem de 90 minutos pra poder virar a chave. Você dorme de um jeito e acorda do outro. Às vezes o cara joga de 90 minutos, entra um cara que joga 2 minutos e muda completamente. Aí o cara no outro dia ele pega a mala e viaja pra Europa e o outro que tá jogando 90 minutos fica. Isso aí, é verdade. Cara, e aí, quando que virou? Você foi pra Portugal, depois você... Como é que foi essa sequência antes do Irã? Você ir pro Irã, como é que foi essa... Portugal, Coreia do Sul, voltei na Desportiva, 2007, que foi a segunda divisão, que a gente foi campeão em cima do Rio Bananal. Uhum. Aí teve o segundo semestre, Série C. Série C do brasileiro, eu fui pro Jaguaré. Só que eu fiz um jogo só contra o... Era quem? Tupi. América do Rio. Uhum. Ganhamos de 2-0 do América do Rio.
E depois fui para Portugal. E fui para Portugal de novo, segunda divisão. Assinei um contrato de um ano com o time da segunda. E a ponte era pro Sport. Uhum. Era fazer uma segunda boa e Sport depois. Só que com um mês, aí apareceu a situação do Irã. Aí foi onde? Cara, aí 27 de julho de 2007, eu viajei pro Irã. De Portugal para Teerã. E aí muda completamente sua vida? Muda, porque quando eu cheguei lá, eu cheguei 2 horas da manhã. Aí, hotel, dormi. Quando eu acordei no outro dia, que eu vi assim ao meu redor, falei, aqui não é pra mim não. Quero ir embora. Aí o cara que me levou, pegou, levou no clube, coisa e tal. E eu fui ainda. Era contrato de 2 anos, porém eles queriam me ver treinando uma semana. Uhum. Falei, então eu tô fazendo um teste. Aí foi onde eu te falei. Aí eu falei, não, eu tenho que. Já quer fazer teste? Já tô aqui, então vão. Aí. Acho que três treinos, o cara já falou, não, é ele mesmo que eu quero. E eu passei muita dificuldade. Lá eu passei dificuldade de alimentação. No começo eu fiquei no alojamento, não tinha essa moral pra poder chegar pro apartamento, coisa e tal. Alojamento, você não escolhe o que come, é o que eles fazem. Uhum. 8 meses só, nem relacionado muitas vezes eu era. 8 meses? 8 meses. Praticamente a temporada toda. Aí quando a primeira temporada, eu só joguei 6 jogos, os 6 últimos. A história que o treinador falou, que não me queria mais, coisa e tal. Aí os foi ele. Aí os últimos 6 jogos, ele não tinha ninguém. Me colocou, mas falou, ó, se errar, vou te tirar, eu jogo com a menos, mas você não entra. E tal, aí, depois desses 6 jogos, 3 gols, fiz mais passe pra gol do que fiz gol. Uhum. Mas aí ele percebeu que não era aquilo tudo que ele pensava e ele... Aí quando ele saiu, acabou a temporada, ele me chamou que ia pro time da capital, que ia pedir minha contratação. Aí foi onde chegou o diretor atrás e falou, não, daqui ele não sai. Daqui você não queria ele no começo, como é que você vai querer levar ele pra lá agora? E ele tem mais 1 ano de contrato. Aí quando eu venho de férias e volto depois, aí eu volto zerado. Uhum. Eu pego, porque eu cheguei no meio da temporada, né, na primeira. Quando eu pego a pré-temporada todinha, eu já entendi o que, que era o campeonato. Que sua alimentação também já estava mais adaptada. Aí no segundo ano já me arrumaram um apartamento, já melhoraram as condições para mim. E eu falei, agora eu preciso me condicionar igual esses caras, porque os caras tinham um pulmão para correr fenomenal. Só que com a bola no pé eles eram um pouco deficientes. E diferente de mim. Eu falei, então assim, eu não tô correndo igual eles, mas com a bola no pé eu faço melhor do que eles. Então peraí, esquece a bola. Cheguei pro preparador e falei assim, quando você puder aí, vamos fazer um trabalho à parte. Uhum. E fazia a pré-temporada mais uma todinha, vez buscando se aperfeiçoar. Isso aí. Quando acabava o treino, eu ia pro meu treino com ele lá, tá. Cheguei no início do campeonato. Voando. Aí eu falei, agora correr, tô igual a eles. Agora a diferença vai ser com a bola no pé. Aí deslanchou e eu me tornei o que vocês sabem aí, que é Ronaldinho do Irã. Eu ia chegar nisso aí, toda, e graças a Deus. Da onde surgiu isso, cara? Ronaldinho do Irã, como é que... Surgiu a partir do 3º ano. Uhum. Hoje eu não tenho cabelo, mas eu tinha os cabelos, trançava e tal. Uhum. E era por causa dele ou porque você gostava? Eu gostava do cabelo trançado. Uhum. E jogava com a fita. Aí a fita preta era... Era por causa dele. Na verdade, não era que eu queria ser ele, mas eu então, olhava muito nele, o estilo dele de jogar. E por bater falta, pênalti, umas jogadas de efeito e tal. E eu tive um momento muito bom no Irã, que é onde eu fazia as coisas, tudo dava certo. Uhum. Aí, isso foi uma coisa assim, eu dormi, acordei no outro dia, as pessoas falando. Falando isso. Você tem um estilo do Ronaldinho, você joga igual ele, e ficou Ronaldinho. Quando eu abri o olho pra tentar entender, já tinha colado. Já tava assim, praticamente o país todo. E é uma responsabilidade, aumenta a responsabilidade, né? É grande, né? Porque aí pra você ser chamado de Ronaldinho, por mais que você tá sendo igual, você tem um Ronaldinho do Brasil, mundo do futebol, dos brasileiros, futebol e tal. Uhum. E você, por mais que você tá num país do Oriente Médio, mas você ser chamado Ronaldinho do Irã, de um país, eu acho assim, você tem... É uma responsabilidade. É uma responsabilidade muito grande. Você tem que realmente provar o porquê te idolatra como Ronaldinho, por mais que seja do Irã. E eu vi um negócio que não era só o seu time, não. Era onde eu pisava. Era onde você pisava, né? Engraçado. Aonde eu ia nos jogos, adversário. No campo adversário, os caras queriam tirar foto contigo. Queria tirar foto, a torcida, eu aquecendo, a torcida me chamava pra poder ir cumprimentar eles, batia palma. Teve uma história engraçada que eu tava fazendo aquecimento no meu time, e eles me chamando, eu sabia que era o meu nome.
Mas eu, como eu não entendia muito a língua ainda, e o capitão do meu time veio e falou assim, vai lá, eles estão te chamando. Aí eu falei, eu não vou não, a torcida adversária me chamando, eles vão me xingar. Ele, não, pode ir, não vão te xingar não. Levantei a canhada assim, quando eu cheguei lá, a cultura também fazendo a referência, né? Batendo palma, aí é umas coisas que acontecem na bola, você fala, é, realmente, eu tô vivendo cheguei isso. Cheguei num lugar você que... Você arrepia, aquela coisa toda, você olha pro céu e fala, Deus, que momento é esse que eu tô vivendo, uma torcida adversária, reconhecendo o meu trabalho, sempre pé no chão, e quando eu ia para aeroporto, eu via muito torcedor falar, você tem que vir pro meu time, você tem que ser quem... Todo então, mundo assim, que te queria. Eu agradecia dia. Muito, apesar de eu ter ficado 9 anos no Irã, 10 anos, eu joguei só em 2 clubes, joguei em 7 em um e 3 no outro. Mas eu consegui não só, não era isso que eu queria, ser idolatrado, ser ídolo do clube, mas eu me tornei do país. Mas faz parte do a gente fala do lado bom e do lado ruim do futebol, que engloba muita coisa. Mas isso faz parte do lado bom, né, cara? Você ter o seu talento reconhecido. Depois que isso pegou, eu comecei a entrar dentro de campo, falando assim, não é que eu sou obrigado, mas eu preciso fazer bem, porque tem muita coisa envolvida aqui. Até mesmo assim, pessoas, torcedores, crianças que querem ver o feliz dentro de campo e através da minha felicidade é a felicidade deles. Então, assim, eu vivi momentos assim, fenomenais. Sensacional mesmo. Cara, eu parei pra ver quando depois que a gente conversou, né, sobre você vir, eu comecei a ver muitos vídeos seus e tal. Eu falei, cara, é impressionante o que a gente fazia. Era algo coisa. Assim, realmente, eu acho que você merecia. Esse apelido que a galera te chamava. Merecia não por vaidade, nada disso, sim. Não. Pelo talento, para aquilo que não você é nem, você não é nem copiando, mas o Ronaldinho fala uma coisa assim agora, depois que ele parou, que ele fala assim, rapaz, eu olhando os meus vídeos assim, os meus dribles, passe, gol, nem eu sei como é que eu fazia aquilo. Realmente, eu não. Se eu falar que eu entrava no campo assim, eu vou pegar a bola aqui nessa ponta, vou fazer isso. Não, eu não tinha essa coisa, mas o que eu tinha dentro de mim, eu falei assim, eu tenho que fazer a diferença. Como? Na hora... Aí a hora que é a hora do improviso, coisa e tal, você vai. Mas assim, de vez em quando me bate saudade, eu vou em casa, olhada, boto, né, na televisão, falo assim, olha lá como é que o papai é. Aí o meu menino fala assim, pai, mas você chutava e fazia gol, não tinha goleiro? Eu falei, tinha, meu filho, só que era difícil pra pegar. Mas a gente assim, cara, nem eu não consigo te explicar. As coisas que eu fazia aí é Deus mesmo na vida da gente. E essa história de 2014 ter ficado fora da Copa por causa que o passaporte não ficou pronto. Mas como assim, foi essa história? Eu posso te dizer, eu por mais que era uma coisa nova e tal, poxa, quem não quer disputar uma Copa do Mundo, né? E ainda no seu país de origem? Mas eu consigo entender, e dou os parabéns ao Carlos Queiroz, que era o treinador. Ele faz o convite, aí entra aquela burocracia todinha, de documentação e tal. Só que tá muito próximo da Copa. E eu comecei a entender que para mim ir pra Copa, eu tinha que primeiro fazer um teste. O que é o teste? Ele tinha que me convocar para ver como é que seria a aceitação dos da companheiros galera, iranianos. Porque querendo ou não, você imagina bem, nós somos brasileiros. Aí vem um estrangeiro, ele vai ter que tomar o lugar de alguém. E esse alguém tá participando das eliminatórias há 3 anos. Se é eu, ia ficar chateado. Se eu saio, entra ele. Então, quando a gente começa a colocar tudo no papel, eu comecei a entender. Eu falei assim, para essa não vai. Não é assim, então... Por mais que o passaporte ficar pronto, não vai. Ele não me convocou para ver como é que seria a reação minha com eles e eles comigo. Eu já falava a língua tudo. Sobre se comunicar, tava tranquilo. Só que, de repente, poderia ter um grupinho, falar, tira um acontece, nossa, tá? Né? Então, isso não aconteceu. Não fui convocado para nenhum amistoso. Até mesmo que o passaporte não estava pronto. Ele tem a convocação no dia 11 de maio de 2014. E o passaporte já ficou pronto dia 8. Uma coisa assim. Eu tinha esperança? Vou ser muito sincero. Não. Devido a isso. Como é que eu vou para a Copa do Mundo, não, sendo que eu não participei de nenhum jogo? Não, impossível isso. Só se fosse uma... Se Deus quisesse, não, você se vai. Se fosse permitido por Deus, se fosse através de lesão. Igual o Emerson, 2002. Se machucou, aí foi o Ricardinho. Talvez isso aí poderia acontecer. Só que ele faz a convocação de 23 jogadores, pra depois cortar 3, certo? Então, quando o meu nome não tá na lista, mas eu confesso também que eu acompanhei a convocação. Mas eu sabia que o meu nome não ia estar. Mas tudo bem. Que até mesmo se tivesse, ele poderia ter me ligado e falado que ele ia me convocar. Mas um dia após a convocação,
aí é onde eu dou os parabéns a ele, ele me liga para poder falar o porquê. Antes dele falar o porquê, eu já agradeci pela pessoa e que coragem que ele teve. Uhum. Eu falei, você está certo, professor. Você está no cargo da seleção já tem anos. Você já tem a confiança de todos. Você imagina se você naturaliza um estrangeiro, por mais que o país queria, conhecia, sabia da minha qualidade, o quanto eu poderia ajudar dentro de campo, mas você tinha um grupo na sua mão, você poderia perder. Perder isso aí. Verdade. Então eu dei parabéns a ele por isso. Só que tem muita gente que não entende. Ah, você tinha que ir, você tinha que ir, você tinha que ir. Só que eu tô olhando como ser humano. Se eu tô 3 anos jogando, igual aí, ó. Ó o Brasil. Uhum. O Tite já tá praticamente 95% certo. Sim. Pra ele tirar alguém e levar uns que talvez, vamos lá, pra ele levar o Veiga, que não foi convocado ainda. Uhum. Só se for por lesão. Acredito que seria muito difícil. Convocou agora pra dois jogos. Uhum. O Veiga não tá. Você tá pra entendendo? Ele mudar agora no último ano. Pra ele mudar difícil. No último, aí eles vão botar lá. Veiga, ele tira o. Vamos botar um no meio aí. O Everton tá indo, né? O Everton, o Coutinho, ele tira esses caras. Esses caras estão fazendo a campanha da eliminatória todinha. Há muito tempo já com ele. Ele tem a confiança dos caras. Entendeu? Os caras têm confiança dele. Se eu tô 3 anos fazendo as eliminatórias, chegando na semana da convocação, ele me tira. Nossa, eu vou ficar doido. Não, mas o problema não é só você ficar doido. O problema é e a aceitação do grupo. Esse eu acho que é o maior problema. Aí é o ponto que é onde eu dei os parabéns. Falei, isso obrigado e tal. Aí passou, voltei pro Irã, joguei. Uhum. Mas aí depois teve a Copa da Rússia. Só que aí ele também foi sincero. Já não pretendo você já mais, não... que a sua idade vai estar mais avançada. E eu tô com a geração que tá vindo com mais força. Aí, professor, tá maluco? Fique à vontade. Que isso. Uma satisfação, mas eu tive, peguei minha camisa era 9. Eu tenho a camisa lá em casa. Eu soubesse de até trago. Agora tá o falso 9, agora jogando de falso 9. É de falso 9, entendeu? Mas eu tenho tudo. Eu vou até tirar uma foto depois pra você, mas eu tenho a camisa lá em casa. E eu sou grato pelas pessoas que passaram, igual. São poucos que pegam o telefone e ligam, falam, não te convoquei por isso, isso e isso. Satisfação. E do lado de cá fala, não, você fez, foi corretíssimo. Mas foi sim. O jogo de Irã e Bósnia foi no campo do Bahia, Fonte Nova. Eu fui assistir, fiquei no hotel lá hospedado, os iranianos estavam tudo lá. Aí cumprimentei todos, no dia do jogo estava aquecendo, eu desci, a Fonte Nova não tem, te limita, é um murinho assim, ó. Eu pulei o murinho, os caras não... Entrei lá dentro do campo, os caras aquecendo, me abraçaram, minha esposa, foto e não sei o que, aquela coisa toda aí. Que é esse cara aí? Eu tava normal... Mas conheço todo mundo. Tinha jogadores que jogavam no mesmo clube que eu. Tinha uns que jogaram contra, tinha uns que jogavam no clube passado. E eu conheço. E esse reconhecimento não tem preço, não, né, cara? Todo mundo. Tem preço. Ah, você aqui, não sei o que. Eu falei, eu sou daqui do Brasil e tal, mas eu não sou dessa cidade. Vim aqui ver vocês e desejar boa sorte. O Irã até perdeu de 3-1. Mas, assim, experiências aqui. Só o Papai do Céu e o futebol mesmo me proporcionou. Cara, e pra, assim, eu te falo assim, a gente tá conversando, a gente fica aqui, acho que até amanhã conversando e embora. Só que, cara, pra gente, assim, finalizar o papo, aposentadoria e após a aposentadoria, o que o Edinho imagina dessas duas coisas? Aposentadoria primeiro, até onde você acha que você vai estar ajudando, e depois você pensa em alguma coisa dentro do futebol ou eu, não? Eu tô na, eu costumo dizer assim, que eu tô na transição, né? Final de carreira e início de auxiliar. Eu não vou falar nem treinador. Eu tô fazendo uns cursos aí online, alguns estudos com alguns treinadores, para poder ser auxiliar. Porque eu tenho uma oportunidade no clube que eu joguei no Irã. O quanto eu tiver assim, meio que um pouco maduro, eles vão me dar uma oportunidade de auxiliar do clube. Por mais que a comissão que chega também com auxiliar e tal, mas eu vou estar ali no bolo. Eu sou funcionário do clube. Então, se isso vai ser real, se vai acontecer, não sei, mas aí eu tô me preparando. Porque quando os caras ligar e... Você vai fazer o papel que o Marcão faz no Fluminense, eu acho. Isso aí. Ele faz totalmente. E quando passar o tempo que eu me sentir que eu tô preparado, aí eu anuncio que eu sou treinador. Aí eu tô preparado para enfrentar um cargo de treinador. Mas nesse momento agora, a minha transição é finalizar minha carreira como atleta. E já iniciei desde janeiro a minha de auxiliar. E finaliza esse ano ainda ou você não pensou, não parou para pensar nisso? Não, já parei para pensar. Eu pretendo sim. Sua só que eu não consigo te dar 100% que eu vou parar, porque até mesmo eu não sei o dia de amanhã. Mas
Já tá cada, se preparando isso aí, cada isso. Dia que passa, cada campeonato que eu disputo, cada jogo, cada jogo treino. Pode ser útil, pode eu, ser. Eu, toda semana eu falo no Vitória, eu falo, ó, rapaziada, aproveitem. Eu tô indo embora. Meu dia tá chegando e eu quero ver o legado que eu deixei. Quem é que vai assumir aí a liderança, bater no peito, falar, não, vamos. Responsabilidade. Saiu um, ó, saiu o Vitinho agora. Tem eu. Daqui a pouco sai o Edinho e quem é que vai assumir? Quem tem, né? Entendeu? Então, assim, que tá chegando, fato. Isso aí eu sei que tá. De repente, para esse ano, pode ser. De repente, faço só mais um capixaba, 2023. 23, pode ser. Mas não tô. Ela não tá longa, não. Não tá, então, vai. Você pode. Tá bem curto. Tá chegando. Até mesmo porque. Pra auxiliar as coisas, então. Os treinamentos não tá me dando condição. Uhum. Entendeu? Se eu auxiliar aqui, tem hora que eu chego em casa moído e tenho que fazer algumas coisas, mas eu acho que tá mais próximo do fim do que eu. Ah, vou mais um ano. Acredito que não. De repente, até pode ter qualidade de jogar ainda, não sei o quê, mas aí as o negócio é que as prioridades é muita coisa, são outras. Né? As prioridades são outras. Igual, eu tô falando com você que hoje, a temporada no Irã falta 4 jogos. Acabou a temporada, o cara me ligou. Você vem como auxiliar? Eu falo, vou. Aí eu tenho que encerrar. Aí talvez eu encerro. Copa Espírito Santo. Acabou. Você tá entendendo? Uh-huh. Então, assim, eu tô assim. Tô dessa forma. Eu tô mais pro fim do que seguir um pouquinho mais. Ah, um ano, dois anos. Não. Aí eu vou ser muito sincero. Não. Talvez eu disputo mais aí um campeonato ou dois. Contando com isso agora, Copa Espírito Santo, talvez mais um. Que no caso seria o Capixaba. Vamos parar encerra, por aqui. Né? Eu talvez nem chegue no Capixaba, porque se o cara me ligar aí, no meio já do ano... Já vai pegar a ponte aérea e... Aí eu já tenho, vamos lá, já é outra situação. Aí é outra, é isso aí. Já vamos é ter outra, que aprender é tudo. É outra visão. É, já não sou mais jogador. Já tenho que me virar como... Aí é um pouco do conhecimento do que eu vivi e um pouquinho que eu estou estudando e tem que botar a cara. Botar em prática, bota isso aí. Bota a cara para bater e vamos se ver o que vai dar. Se não começar, não vai saber se vai dar certo. Tudo tem que ter um início. Sei. Tem que ter personalidade, eu vou encarar, sei que vai ser difícil, com certeza que eu sei. Não será fácil, mas eu passei tanta coisa difícil também como jogador. Pra chegar onde chegou, né? Não vai ser como treinador que vai, eu vou bater e vou desanimar, não. Ainda mais que eu tenho conhecimento, todo mundo gosta de mim lá. Sei. Resumindo, talvez a credibilidade, ela pode ser maior. Não, segura ele um pouquinho mais. Talvez esse pouquinho mais é onde eu aprendo um pouco mais, isso é onde aí. Eu faço a diferença. Então, mas você é um cara que é o, eu acho que o mais me chamou a atenção nessa resenha nossa, é que você é um cara pronto para aprender o tempo todo. Então você tem tudo para ser. Não tem dúvida. Para ser um não cara... Não tem vergonha de pegar meu telefone, ligar para um treinador, falar, esse treino aqui é correto fazer assim. Porque eu tenho que tentar te passar para o jogador... E eu tenho que mostrar ele na prática. Uhum. Mas por quê, professor, que eu tô fazendo esse movimento? Porque no jogo você vai fazer. Mas no jogo eu não faço. Ah, faz sim aqui, ó. Aí eu vou ter que mostrar ele depois. Entendeu? É verdade. Mas cara, daí... eu assim, quero te agradecer demais por ter topado esse bate-papo aqui com a gente. Agradecer mais uma vez a sua receptividade de pô, não, vamos fazer e tal. É assim, a gente tem um pouco de tempo, um limite. Mas eu queria te agradecer demais, cara. Te pedir desculpa pelos contratempos que tiveram. Isso. Mas, assim, muito obrigado mesmo. E, cara, foi assim, acho que acima da minha perspectiva da resenha. Assim, igual o pessoal falou, não, vai que o Edinho é um cara eu sensacional. Eu quero dar parabéns a vocês aí. Obrigado pelo convite. Já me coloco à disposição. Sei que tá no início, muitos têm que rodar também para não ficar uma coisa repetitiva. Uhum. Mas, assim, que Deus abençoe o projeto de vocês. Espero eu que possamos ter atingido o objetivo que você queria, que vocês planejaram. E me coloco à disposição para retornar, porém, para falar umas resenhas da bola. Lógico. Aí, assim, aquelas resenhas para a gente poder brincar um pouco, que tem que ter um pouquinho aí, os caras gostam quando eu conto. A gente conto. Vai fazer o seguinte, vamos chamar o Rigo. Pode chamar, tem umas resenhas aí que vai. A gente faz uma coisa só e faz vai legal, bacana, mas estou muito massa. Feliz. Obrigado pelo convite. E que seja o primeiro de muitos e que possa cada dia só aumentar a audiência, seguidor, atingir o objetivo que vocês querem aí. E eu tô feliz porque eu fiz parte do pô, início cara, e tô à disposição sempre. Pô, não tenho dúvida disso. Eu valeu, só tenho que agradecer. Obrigado, bom, meu. Valeu. Obrigadão, tá? Tamo junto. Valeu.